A Comissão Permanente de Políticas e Direitos das Mulheres, de Cidadania e Direitos Humanos da Câmara Municipal promoveu audiência pública nesta quarta-feira, 1º de dezembro, para discutir o panorama de casos de HIV em Campo Grande. O debate foi conduzido pela vereadora Camila Jara, presidente da comissão, que destacou que o maior número de casos de HIV na capital ocorrem em bairros periféricos. O fator principal que atrapalha o diagnóstico é o preconceito, é não debater esse tema com a sociedade e também atrapalha a pouca divulgação dos locais onde acontecem esses testes e também como a gente pode também prevenir estar em contato ou contrair o vírus, tanto do HIV quanto das outras doenças sexualmente transmissíveis. A maior parte dos casos acontecem nas periferias e hoje, atualmente, o bairro que tem maior número de casos é o bairro Aero Rancho. De acordo com o SINAM, Sistema de Informação de Agravos de Notificação, 102 casos de AIDS foram notificados em Campo Grande no ano de 2021. Roberto Braz, médico clínico do Centro de Testagem e Aconselhamento, CTA, destacou a importância da prevenção combinada e falou das formas de tratamento disponíveis em Campo Grande. A prevenção combinada, ela é uma estratégia, uma nova estratégia, que além de focar no preservativo, né, continuando sendo a principal forma de prevenção, outras estratégias, usam outras estratégias. E aí nós temos as estratégias biomédicas, que seriam o uso de medicamentos na prevenção, como a PrEP, a PEP, a testagem regular, o tratamento de todas as pessoas vivendo com HIV. Para que essas pessoas sejam indetectáveis e não transmitam mais o vírus, as imunizações para as ISTs, enfim. Então é um conjunto de estratégia para a gente conseguir prevenir o vírus, o HIV. O diagnóstico é basicamente feito por testes, a gente tem disponível e amplamente distribuído o teste rápido, tá, que faz o diagnóstico. Após uma testagem positiva, a gente realiza um novo teste rápido de outro laboratório. Com esses dois testes positivos, a gente já pode confirmar o diagnóstico. Aí o paciente, ele é encaminhado para fazer uma coleta de carga viral e CD4, que são exames mais específicos, e encaminhado para o tratamento. O tratamento preferencial para quem inicia, quem faz o diagnóstico hoje, ele consiste em dois comprimidos com três medicamentos. Então, é um tratamento bastante simples e eficaz no combate do vírus.